E tem 10 processos 48.500, 38.21, 2014 e 5. Resultado da audiência pública número 37 de 2014, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para ajustes nos submódulos 8.3 e 11.1 do PRORET, bem como da resolução 167 de 2005, decorrentes de questionamentos dos agentes de distribuição após a publicação da resolução normativa 607 de 2014. Diretor relator, doutor José Geraldo. A nota técnica 238, conjunta SRE-SRD 100, de julho de 14, propôs ajustes no submódulo 8.3 e 11.1 dos procedimentos do PRORET e a contratação da geração distribuída. Em 29 de julho de 14, a diretoria colegiada decidiu submeter a audiência por minuta de resolução, alterando esses dois submódulos, bem como a resolução 67. A audiência pública 37 foi instaurada na modalidade documental no período de 31 de julho a 30 de agosto de 14, na qual foram recebidas 12 contribuições de agentes do setor. É o relatório. Procuradoria. Trata-se aqui de audiência pública para tratar de disposições do PRORET. A competência da ANEEL está no artigo 3º, inciso 19 da Lei 9.427. Matéria submetida à audiência pública por força do artigo 4º, parágrafo 3º, também da Lei 9.427. A Procuradoria examinou a minuta de resolução normativa sobre aspectos de legalidade e entende que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria. A proposta apresentada na audiência pública 37 tratava dos seguintes assuntos: a regra para retorno da distribuidora à condição de agente suprido com tarifa regulada; segundo, período de apuração da ultrapassagem sobre contratação de energia no ano da assinatura do contrato de compra de energia, com base na resolução 607/14, as condições na relação suprimento de energia, contratação de geração distribuída e a TUS da modalidade de distribuição. Foram apresentadas contribuições ao submódulo 11.1 do PRORET e à resolução 167. No entanto, não houve contribuição ao submódulo 8.3. E abaixo apresenta o resultado da discussão pública. Quanto à regra para o retorno da distribuição à condição de agente suprido pela tarifa regulada, foi apresentada contribuição para que a suprida formalize com antecedência mínima de 5 anos o seu retorno, alegando que os riscos inerentes à comercialização de energia no ACR estão intrinsecamente ligados à entrada e saída do consumidor no tempo estabelecido em contrato e que, portanto, deve ser explicitado no regulamento. Tal questão já está contemplada no item 6.1 do módulo 11.1, na medida em que o agente suprido deve observar o prazo de 5 anos para a decisão de voltar a adquirir energia do agente supridor mediante regulado. Ainda sobre o retorno à condição de suprida, foi apresentada a contribuição propondo limitar o retorno de 1/5 ao ano de maneira análoga à saída, e de forma que a supridora tenha previsão de mecanismos complementares de alteração dos contratos de comercialização de energia no ambiente regulado, para amenizar os impactos causados pelo atendimento aos mercados da suprida. Conforme destacado pelas áreas técnicas, o risco para a supridora é baixo, uma vez que a suprida que retornar à condição de pequeno porte terá contratos vigentes no ACR e a contratação de energia com a supridora não deverá variar subitamente, pois esses são cumpridos até o final da sua vigência. Outra contribuição sobre o tema foi sobre a redução dos contratos de energia após a desclassificação da suprida, de forma que a redução deve ser até o 5º ano, sendo o 1º ano considerado aquele da desclassificação. Apesar de não ser objeto da audiência pública, é importante esclarecer que a regra do submódulo 11.1 prevê que a cada mês de abril será feita a divulgação de todas as supridas com mercado próprio inferior a 500 gigawatt-horas-ano, com base na análise do mercado próprio do ano anterior, passando a vigorar a partir do ano subsequente. Dessa forma, apenas o ano subsequente é contado como ano zero, e a redução anual de 1/5 ocorrerá um ao ano 6 em 5 anos, porque o primeiro não conta. Quanto ao período de apuração da ultrapassagem é sobre a contratação de energia no ano da assinatura da CCE, com base na resolução 607, o submódulo 11.1 do PRORET prevê que a cada ano civil será apurado o montante de energia correspondente à diferença em módulo entre o montante de energia anual faturado e o montante de energia anual contratado. O montante de energia fora da faixa de tolerância de 90% a 110% da energia anual contratada será distribuído nos 12 meses do ano, proporcionalmente à energia faturada a cada mês. Como os novos contratos devem ser assinados após a publicação da Resolução 607,
fato que ocorreu em março de 2014, os montantes de energias mensais contratados nesse primeiro ano da regra serão aqueles a partir do mês da assinatura até o final do ano civil. Dessa forma, segundo a proposta disponibilizada em audiência pública, na operação da sobrecontratação ou exposição contratual do ano de 2014, deverá ser considerada apenas o somatório dos montantes contratados e medido nos meses do ano corrente, a partir da assinatura dos novos contratos. O montante fora da faixa de tolerância de 90% a 110% deverá ser distribuído nos respectivos meses de apuração de forma proporcional aos montantes faturados. Tal medida evita o conflito entre a apuração prevista na revogada Resolução Normativa 206, de 2005, e a resolução que a substituiu, a 607. Não foram recebidas contribuições sobre esse assunto. No entanto, foram apresentadas dúvidas quanto ao faturamento do montante fora da faixa de tolerância. A regra atual prevê que o montante de energia fora da faixa de tolerância de 90% a 110% da energia anual contratada será distribuído nos meses do ano, proporcionalmente à energia faturada a cada mês e aplicado por duas vezes a tarifa de energia vigente no mês de referência. Além disso, o faturamento do montante de energia fora da faixa de tolerância deverá ocorrer até 31 de março, no ano subsequente, podendo ser pago pelo agente suprido em até 12 parcelas mensais, incidindo a variação acumulada no IPCA dos meses anterior e do mês em competência até o IPCA anterior ao mês de pagamento. Foi proposto pelas áreas técnicas aperfeiçoamento na redação do texto, com o qual concordo, para deixar claro que os montantes de energia devem ser distribuídos proporcionalmente à energia faturada em cada mês e valorada ao termo de a tarifa de energia de cada mês. Esses valores devem ser atualizados pelo IPCA do mês anterior a cada mês de competência até a data de faturamento do montante fora da faixa de tolerância e então parcelado em 12 meses sem a nova atualização, ou seja, na verdade, uma explicação daquilo ali. Quanto às condições de relação de suprimento de energia, em relação ao aumento do volume de energia acima dos 10% do montante contratado, não foram recebidas contribuições sobre a proposta de que, em função do regulamento ter sido publicado em março de 2014 e a declaração dos montantes para o próximo ano ocorrer até 15 de outubro, deve ser acrescentado o dispositivo no submódulo 11.1 para excepcionalizar o primeiro ano, de forma que os montantes a serem declarados para 2015 possam superar 10%. Sobre o parcelamento da fatura de energia em até 3 vezes, a proposta previamente apresentada pelas áreas técnicas, mas por opção da diretoria, não foi incluída na discussão pública. Foram recebidas contribuição da Abrademp, Eletro, Celesc e CPFL. A Abrademp pleiteou que fosse incluído no texto o parcelamento da fatura. A Eletro não se opõe, solicitando a concessão do prazo de 180 dias. A Celesc informou que já parcela em 3 vezes e a CPFL considera que a questão não deve ser tratada, mas, em caso contrário, seja concedido no prazo de 180 dias para a adaptação do sistema. As áreas, esse caso aqui, as empresas já fazem esse pagamento em 3 vezes, né? Na verdade, a minha intenção era o seguinte, olha, como já fazem, não vão ficar colocando regra para aquilo que já é feito. Mas tem a CPFL que ela fica insistindo aí em ser uma vez só, né? É uma regra que já está entre elas, que todo mundo paga em 3 vezes. Mas as áreas técnicas sugerindo que o parcelamento fosse incluído no submódulo. Considero que a Abrademp, como representante das concessionárias de menor porte, tem razão no seu pleito, tendo em vista que as concessionárias recebem o valor das faturas pagas por seus consumidores em diferentes datas ao longo do mês. Dessa forma, é justo que a fatura de energia seja parcelada em 3 vezes. Também considero relevante a concessão do prazo de 180 dias para as devidas adaptações do sistema das supridoras. A última contribuição dessa sessão, que não foi incluída na audiência pública, solicita regulamentar ainda a inadimplência do agente suprido. O parágrafo 2º do artigo 17 da Lei 9.427, com redação dada pela Lei 10.762, de 2003, estabelece que o percentual entre 1% e 5% a título de aplicação de multa por falta de pagamento ou fornecimento de energia elétrica. Tal percentual não se encontra atualmente definido na regulação setorial vigente. Segundo apresentado na audiência pública, o ofício 623 da SFF estabeleceu a multa em 5% sobre o valor do débito desde seu vencimento até a data efetiva de pagamento, além de 1% de juros pro rata dia, e que teria sido ratificado pelo ofício da SMA, número 3.176/2005. Quando questionada, a SRE se manifestou por meio do ofício 106, agora de 14, no sentido que, apesar de não constar no tratamento específico da cobrança de multas no submódulo 11.1 do PRORET, essa deveria ser fixada no percentual de 2%, a exemplo do disposto na resolução 414 para os consumidores finais. A proposta das áreas técnicas com a qual concorda é que a polêmica deve receber tratamento específico, com a inclusão do texto que
que diz que é facultada a cobrança de multa de 2% e juros de mora de 1% ao mês calculado pro rata dia, no caso de atraso do pagamento da fatura. Isso aqui, na verdade, é para dar uma isonomia. Como ela recebe atrasado o consumidor, ela também, quando pagar, se ela pagar atrasado, ela também paga atrasado, paga com juros, com multa e juros para o seu supridor. O assunto relativo ao faturamento do agente suprido em três parcelas, tratado nas condições da relação de suprimento de energia, não foi encaminhado para discussão em audiência pública por decisão da diretoria. Conforme a regra prevista no submódulo 11.1 do PRORET, a partir da sua desclassificação como possuidora do mercado próprio inferior a 500 gigawatt-horas ano, o agente suprido deverá reduzir os montantes de energia contratada à razão de 1/5 ao ano, com o encerramento integral e compulsório do CCE em 5 anos. As alternativas possíveis para a substituição dessa energia são geração distribuída, limitar a 10% da sua carga, ou a contratação nos leilões públicos do ACR. Em ambas as situações, são celebrados contratos com validade por determinado período de tempo. De fato, pela legislação vigente, não há impedimento para que o agente de pequeno porte retorne à condição de suprido por agente de distribuição. Portanto, é possível estabelecer regra para o retorno à condição de suprido de seu último agente supridor antes de sua desclassificação, esse necessariamente agente de distribuição. Todavia, os contratos vigentes devem ser respeitados, uma vez que o agente desclassificado deverá garantir a continuidade do serviço aos seus consumidores. Esse substituirá a energia contratada na medida em que os contratos vigentes forem vencendo, observando inclusive os prazos de contratação do suprimento regulado definido no item 6.1 do submódulo 11.1. Esses contratos devem ser cumpridos até o fim de sua vigência. Portanto, a minuta de regulamento propõe o retorno do agente de pequeno porte à situação de suprida. Nesse caso, a condição para que esse agente desclassificado retorne à situação anterior é o cumprimento dos contratos de energia já celebrados por esse e o atendimento dos prazos para a contratação do suprimento regulado já definidos na regulamentação. Além da determinação da diretoria, foram identificados pelas áreas técnicas aperfeiçoamento motivado por questionamento dos agentes acerca das dúvidas quanto à aplicação dos regulamentos aprovados pela Resolução 607. Por essa razão, foi encaminhado propósito de alterações pontuais no submódulo 8.3 e 11.1 do PRORET, bem como na Resolução 167/2005. No que tange à contratação da geração distribuída, a proposta colocada em audiência pública era para aperfeiçoar a redação do parágrafo 2º do artigo 2º da Resolução 167, de forma a retirar a ambiguidade do texto e explicitar que, para fins de realização de chamada pública, a divulgação do edital deverá ocorrer em pelo menos 30 dias de antecedência da data do certame. Nenhuma das contribuições recebidas foi relativa a esse assunto, tratando de outros aspectos do regulamento. Quanto à TUST, conforme regulamentado no submódulo 8.3 do PRORET, os processos de revisão tarifária das permissionárias utilizam-se como tarifa referente à TUST e à tarifa de energia, base econômica da principal supridora. No entanto, o regulamento não deixa claro quais são os valores de referência utilizados para a construção da estrutura tarifária das permissionárias nos reajustes tarifários. Dessa forma, foi colocado em audiência pública propósito para adequação do texto, de modo a esclarecer que nos processos de reajuste tarifário, as tarifas de referência serão aquelas da própria permissionária, apuradas no processo tarifário anterior. Não foram recebidas contribuições para esse ponto. Com apoio nessa fundamentação e no dispositivo no processo e no disposto no processo em tela, voto pela emissão de resolução normativa com a minuta em anexo, que altera o submódulo 8.3 e 11.1 dos procedimentos de regulação tarifária, PRORET, bem como a resolução 167/2005. É o voto. Em discussão, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Acompanho o relator. Portanto, proclamo a decisão da diretoria pela emissão da resolução normativa com uma minuta anexa que altera o submódulo 8.3 e 11.1 dos procedimentos de regulação tarifária, bem como a resolução 167/2005. Próximo item.